E aí galera, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam ótimos, como nós estamos aqui. Yuri, brasileiro, vive em São Paulo, já está em Londres já faz uns anos. E o Yuri sofreu um acidente de moto aqui que a gente já vai trocar ideia com vocês sobre esse vídeo. Então se você é motoboy em Londres, se você usa a sua motinha em Londres para qualquer coisa, fica até o final desse vídeo que você pode aprender muito. E aí, Yuri? Tudo como bom? É que cê, como é que você tá? É, o Yuri, quando a gente tá trocando ideia, eu chamo ele de gigante, porque ele não é pequenininho, não. Aí, quase 2 metros. Olha o tamanho do cara. Eu tô tendo que segurar o pau de selfie aqui numa situação meia complicada. Mas vai valer a pena esse bate-papo aqui, pra gente poder passar um pouquinho de experiência pra galera. Muita gente acha que trabalhar de motoboy é simplesmente pegar uma moto e sair pilotando aí. É verdade. Muitas pessoas não têm a noção do risco. Primeiramente, você está acostumado de um lado de uma mão no Brasil, você chega para cá sem experiência nenhuma, até mesmo sem carta às vezes, que muitos dos brasileiros que trabalham aqui sem documentação tem que fazer documentação falsa para trabalhar. Ninguém está metendo pau em ninguém aqui, só que a gente não tem que esconder que essas coisas acontecem aqui. Eu estou falando isso por essas pessoas não terem experiência de trabalhar na moto, de não saber como funciona e chegar aqui já fazer isso. O Yuri tem a documentação dele, é europeu, e sofreu um acidente aqui em Londres, né, Yuri? Sim. Fala um pouquinho de você aí, Yuri. Bom, sou de São Paulo, estou aqui em Londres já fazem 2 anos e meio, praticamente. E desde que eu cheguei aqui, acho que a maneira mais fácil aí, como todo mundo procura, é trabalhar na moto, né? É. E comecei trabalhando na moto nesse tempo, estava trabalhando até há pouco tempo atrás, 5 meses, quando aconteceu o acidente. E é o que você falou, né? A gente sai de um país onde a gente está acostumado a dirigir numa mão, chega aqui, tem todas essas complicações para você aprender a dirigir do lado contrário. E infelizmente, assim, não foi uma falha minha, né? Eu estava parado no farol e um carro veio com tudo no farol vermelho e bateu na minha traseira, né? Então, a partir daí, tudo virou um pesadelo, né? E assim, pelo jeito, pelo que eu estou vendo na sua perna aqui, que a gente já vai mostrar se o Yuri não se importar, a fratura foi realmente... Foi feia. Sim. É, onde tem a conexão entre o joelho e a tíbia, ele chegou a fragmentar, eles falaram, né? Chegou, quebrou em vários pedaços, aí tiveram que colocar vários pinos na perna, tava com 8 pinos. Aos pouquinhos eles foram tirando, mas foi uma cirurgia complicada. Eu fiz uma cirurgia, não ficou perfeita, tiveram que fazer uma outra 5 dias depois. E nesse acidente também, fora a perna, eu quebrei o ombro. Nossa Senhora. Chegou a quebrar a clavícula, né? E também no acidente, até hoje eu sinto dor no pescoço, porque a roda veio parar debaixo do meu pescoço. Nossa então, Senhora. Foi bem complicado, cara. Saí de ambulância. É. Foram 16 dias internados. E tipo assim, quanto tempo faz que você já tá parado aqui em Londres, assim, sem poder trabalhar pelas condições do acidente? 5 meses e meio já. 5 meses e meio. E graças a Deus sua esposa tá aqui também, que sim, ela tá trabalhando, sim, e tá conseguindo manter as contas, porque Londres é, complicado. É uma cidade muito cara e quando você passa por esse tipo de problema, afeta muito a sua vida, né, cara? Com certeza. E graças a Deus você tinha um seguro tudo certinho. Sim. Foi uma das coisas que assim, não gerou nenhum problema, né? O processo está correndo tudo bem rápido. Inclusive a seguradora já pagou minha moto e agora estou aguardando os trâmites finais, mas... Se você não está correto nesses momentos aí com seguro de comida, com seguro, assim, o correto seria ter um seguro de vida, um seguro para acidentes, que, né, facilitaria bastante. Mas e, até no hospital chegou a ter uma complicação assim, de eles checarem, mesmo você sendo europeu, veio um departamento do hospital, o Overseas, que eles checaram tudo, se você tinha direito ao tratamento gratuito ou não, graças a Deus deu tudo certo. Então... É aí que tá, pessoal, porque assim, às vezes a gente vê... muitos brasileiros aqui que fazem o possível para ter o seguro mais barato. Eles fazem o seguro mais em conta. Tem os brasileiros que fazem seguro aí. Só que esses seguros baratos acontece de quando você tem um acidente, qualquer coisa, você não pode fazer um claim. A hora que você vai usar o claim, você não tem direito a eles. Aí você está na situação que o Yuri está aqui agora, aí fica difícil para você, entendeu?
que você, depois de toda essa experiência, Yuri, você pensa em voltar a trabalhar na moto? Que conselho que você daria para quem trabalha em moto hoje? O que eles podem evitar? Ou o que eles podem melhorar para tentar não passar? Porque não dependeu de você, né, velho? A gente fala assim, mas você tem que ser um bom piloto e tal. Não, mas, cara, às vezes você tá na rua, não é você, é outra pessoa. Sim, você tem que dirigir moto por você e pelos outros, né? Porque, infelizmente, não foi minha culpa, mas aconteceu. Mas é, o que eu deixo de conselho é, cara, se você puder, faz um seguro de vida, assim. Porque a gente sabe que a moto hoje dá bastante dinheiro, você consegue tirar uma boa renda, você consegue sustentar sua família, comprar suas coisas, viajar. Mas o principal é você ter um seguro para cobrir nesses momentos aí que você não espera, né? Então, mas eu não pretendo mais trabalhar de moto, cara. Acho que pra mim foi uma experiência ruim. Hoje aprendi bastante em Londres, tenho potencial para conseguir um outro trabalho, então eu vou buscar outra coisa, vou buscar uma coisa fixa, onde eu trabalho com segurança. Tá certo que acidentes acontecem em qualquer lugar, né? Mas moto para mim, por enquanto, não tenho a vontade, a intenção de voltar, não. Vou mostrar a perna do Yuri aqui, se ele não se importar, e ele vai falar... Ele vai explicar para nós como que funciona isso aqui. Bom, no Brasil, eu via isso como a tal da gaiola, né? Aí, gente. Olha como ficou a perna do Yuri aqui, ó. Eu tive uma fratura bem aqui nessa região. E aí tinha vários pinos aqui cruzando meu por dentro do osso, né? Uhum. E tinha aqui no meio, aqui atrás. E aí eles foram retirando aos poucos. E aqui foi até um problema onde... um dos pinos pegou um nervo e aí esse nervo prejudicou um pouco na movimentação do meu pé também, né? Uhum. Então hoje eu tô fazendo fisioterapia para tratar tudo isso, mas... Mas é agora você já consegue andar normal e... Já dá para bater uma bola. Já dá para jogar, já dá para entrar no futebol lá de quarta-feira e jogar uma bola com a gente já. Vamos ver se dá. Aí, gente. O Yuri tá assim, mas graças a Deus ele tá bem agora. Hoje era o dia de passar no hospital e tirar essa gaiola da perna, né? Mas infelizmente aí o médico teve uma emergência e ficou marcado para a próxima semana. Meio frustrante, né? Porque você passa a semana ansioso para retirar isso aqui, mas semana que vem acho que tá tudo certo. Ah, que legal. Bom, mas é isso aí. Eu quero agradecer bastante ao Yuri por ter deixado, né, a gente fazer esse vídeo, mostrar a gaiola, mostrar a perna dele, falar um pouquinho da situação que ele viveu através desse acidente. E agradecer ele mesmo, porque não é todo mundo que vai querer, com a sua história de vida, tentar passar para vocês algo que você não está imune de passar se você vier para Londres trabalhar de moto. Sim, o importante não é desmotivar a galera, né? É fazer o pessoal abrir o olho. Ah, não, com certeza. Para ter uma segurança, né? Fazer um segurinho, às vezes você gasta ali 50, 20, 25, 50 libras a mais no mês, mas o dia que você precisar, sua família está coberta, né? Você... Exatamente isso. E tem uma história muito triste de uma brasileira que veio falecer aqui trabalhando de moto através de um acidente também. Ela perdeu a vida. Então, galerinha, a gente pode ter isso aqui como exemplo, né? Não que vai acontecer com todo mundo, a gente torce para que não aconteça com ninguém, mas nós não estamos imunes de passar por isso. Então a gente tem que ficar esperto, a gente tem que saber o que faz, está tudo em dia, tudo certinho, porque na vida da gente é aquele negócio assim, ó, se você parar para pensar, que nem eu vou morrer amanhã, claro. Só que eu não penso que eu vou morrer amanhã. Acontece com todo mundo, só que você jamais coloca na sua cabeça que vai acontecer com você. E uma hora pode acontecer e é bom se você está preparado para alguma coisa nesse tipo, entendeu? Com certeza. Yuri, muito obrigado. Eu conheço o Yuri já faz um tempinho já. Foi uma pessoa maravilhosa que o YouTube me deu também, que a gente troca ideia bastante. A gente tá sempre se falando pelo WhatsApp. É um brasileiro, gente boa, esforçado pra caramba, humilde. Então, é esses brasileiros que a gente quer ter ao nosso redor sempre. Yuri, obrigado, mano. Obrigado a você. Tamo junto. Boa sorte na sua recuperação aí. Que você arruma um trabalho melhor, que você não precise voltar pra moto. Sim. E é isso aí, cara. Precisar de alguma coisa, a gente tá na correria. Sempre. E eu quero agradecer também ao livro, que o Yuri foi uma das pessoas... Cara. Foi uma das pessoas que comprou a nossa biografia e, querendo ou não, é de uma ajuda gigantesca para nós também, cara. Não, só obrigado. A gente que tá aqui sabe o quanto cada informação dessa é importante e vale muito a pena, cara. Assim, não só pela história de vida, você saber que é possível você mudar do seu país e ser bem sucedido fora do seu país, e quanto mais as dicas, né, do dia a dia, o que você pode evitar dos percalços que a vida te traz. Com certeza. Tendo uma informação boa, né? Então,
A gente é recomendado fica... aí sempre. Com certeza, a gente fica feliz pra caramba. E se você ainda não adquiriu nossa biografia, o link tá aqui na descrição. Também tá o link aqui da Amazon aqui do Reino Unido pra você adquirir a nossa biografia e dar um suporte pra nossa família aí. Yuri, valeu, cara. Um abraço, muito obrigado. O cara é gigante, eu tenho que estar, ó, ó como é que eu tô aqui. Mas é isso aí, mano. Valeu, Deus cara. Abençoe sua vida, da sua esposa também. Você também, cara. E você tem meu telefone, qualquer coisa é só... Tamo junto. Entrar em contato. Valeu, mano, tamo junto. Galera, a gente se vê num próximo vídeo ou num futuro bem próximo aí, ó. Um beijo no coração de cada um de vocês, que Deus abençoe muito sua vida e se proteja, tá? Tenta sempre estar certinho com tudo na sua vida, que a gente nunca sabe... dos percalços que a vida pode nos trazer. Beleza? Beijo no coração de vocês. E se vocês, pelo menos, estiver perto, saúde. Valeu. É nóis. Tamo junto.